Olá, amigos da Top. Estão escutando um ronco que geralmente vem da traseira do veículo? Muitas vezes podem ser os rolamentos traseiros. Olha o estado desses que então vão ser substituídos. Olha como é que eles são novão. Bem diferente, né? No entanto, esse ronco também pode vir da dianteira, que usa rolamento blindado, que não permite engraxar, como aquele sistema que eu mostrei para vocês. Aliás, os rolamentos traseiros também em alguns modelos podem ser blindados, tá? E esse ronco também pode vir dos pneus. E como é possível identificar se é do pneu ou se é de rolamento? Geralmente o rolamento ele ronca em qualquer velocidade e o pneu tem uma faixa de velocidade que ele ronca mais, tá? Então essa é a principal diferença. Abraço para vocês.